nova descoberta. O que aconteceu com essa idosa? Tem uma reportagem completa. Antes, confira esse recado do nosso amigo André Stanislau. Olha, a TeamLive Ultra Fibra está com oferta incrível para você começar o ano com a melhor banda larga do Brasil. Chegou a sua hora de ter a ultra velocidade de 300 MB por apenas R$ 92,70 por 12 meses no débito automático. É isso mesmo, é a sua oportunidade de curtir 2023 com a ultra velocidade de TeamLive Ultra Fibra e garantir aí a diversão para toda a sua família. Jogue, trabalhe, maratona, filmes, séries, ao mesmo tempo que tem mais de 100 trabalhos. Não vai perder essa chance não? Então, ó, bora agora mesmo que é tempo limitado. Começa o ano com pé direito. Venha pra TeamLive Ultra Fibra. Eleita pela sexta vez a melhor banda larga do Brasil pelo Estadão. E revolucione a internet da sua casa. Liga agora mesmo para 0800 880 4141 ou acesse teamlive.com.br. Agora é historizado. Essa casa está abandonada, fica no córrego da areia, nova descoberta, zona norte aqui do Recife. A mulher, identificada como Dona Noêmia Maria Ferreira, estava com... Não voltou. Antes de eu falar algumas coisinhas que eu falei mesmo, vamos acompanhar a reportagem completa da Jaqueline Bandeira no ar. Já foi uma notícia que pegou a vizinhança toda de surpresa logo no amanhecer do dia. Por volta das 4 horas da manhã, a vizinhança aqui da Rua Padilha, que fica no córrego da areia, na zona norte do Recife, percebeu fumaça e também fogo saindo deste imóvel, abandonado já há muito tempo, desocupado, ninguém mora ali. E o morador correu para cuidar, correu para apagar as chamas e quando chegou aqui percebeu que era um corpo que estava sendo incinerado. Então ele acionou a polícia militar imediatamente, que veio até o local, geológico da área, e a polícia civil também foi acionada, além da perícia criminal, a equipe do rastro também foi acionada para poder começar essa investigação. E aí na vizinhança, essa informação correu, e uma casa que fica bem aqui ao lado, um prédio alugado com várias casas que moram ali, toda a família, eles perceberam que podia ser uma moradora. A senhora de 72 anos, a Noêmia Maria Ferreira, ela que tinha saído de 5h30 da manhã no dia anterior, na terça-feira, para trabalhar como diarista, lá no bairro da Roqueira, e não teria voltado para casa. A rotina dela era sair de 5h30 da manhã